Meu nome é Luna Scarlett, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Bom, esse é um vídeo sobre maquiagem e hoje eu vou estar criando um look inspirado no mês do orgulho LGBT, que como vocês sabem, estamos nesse momento, né? Mas eu não queria fazer alguma coisa igual todo mundo tá fazendo, que é um olho colorido de arco-íris, que é muito óbvio. Então eu decidi que eu vou fazer uma boca de arco-íris, que não é tão óbvia. Então eu tenho um look planejado aqui, vai ser meio gótica suave, meio glamour, meio uma coisa assim, meio amém, entendeu? Então eu vou lá raspar minha barba, pôr minha lente e eu já volto. Eu vou acelerar agora todo esse processo de cobrir sobrancelha, fazer pele, pra gente poder fazer a parte mais legal juntos e deixar esse vídeo mais rápido. Agora, como eu vou fazer uma boca arco-íris, eu vou desenhar ela de nude, porque aí ela não vai me atrapalhar em nenhuma cor. Agora que eu já tenho só o formato da minha boca, eu vou começar com... Você adivinhou, querida. Vou começar usando essa minha torrezinha da Color Make pra fazer a base. Vou começar a usar como se fosse um batom, entendeu? Aí eu vou começar a fazer a base das cores pra depois eu vir com sombra em cima. Então eu vou pegar um pincelzinho de boca, assim, e meu azul, que eu vou começar por ele. Eu vou começar a preencher esse espaço. Tá certo, Luna Scarlett. Todo mundo consegue ver o que você tá fazendo. Caralho. Então eu vou aplicar esse amarelo bem aqui no meio. Ele vai ser a transição do lado quente e do lado frio da boca. Inferno. E agora eu vou vir e bem de leve vou preencher esse espaço entre os dois com o verde. Agora eu vou dar uma limpada no pincel e com ele sem nenhuma tinta eu vou transicionar essas cores. Ai, que bonito que eu falei. E não, gente, isso aqui não é o tutorial da make da Copa do Mundo, ok? E agora eu vou começar a fazer a parte quente, então eu vou começar com o violeta. E agora o vermelho. Eu ia adicionar o laranja entre o amarelo e o vermelho, mas eu acho que ficou uma transição bem legal já. Agora eu vou selar minha boca com as sombras de cada cor e eu vou usar a paleta da Morphe pra fazer isso. Essa daqui é a 35B, que eu sempre uso, e ela já tem todas as cores que eu vou usar, então ela é bem prática pra isso. Vou começar aqui pelo amarelo. Agora o verde. Agora a mesma coisa do outro lado. Agora eu vou recortar com a base e fazer meu blush iluminador e eu volto prontíssima pra vocês verem o resultado final. Gente! Primeira vez que eu tô usando essa peruca em alguma montação e eu tô obcecado. Meu Deus do céu, eu preciso dar um nome pra ela. Como todas as minhas perucas têm nome, ela também precisa ser batizada. E eu quero saber a opinião de vocês. Comentem aí nos comentários o que vocês acham que ela poderia se chamar. Um nome, assim, de peruca. Eu vou ler tudo. E aí o que eu mais gostar vai ser, entendeu? Mas enfim, esse aqui é o look final, tá? A única coisa que eu fiz depois de ter mostrado pra vocês é colocar esse glitter aqui em cima do meu olho. Que é esse glitter branquinho aqui, que ele tem uma iridescência verde. E eu passei um gloss também em cima da boca, então nada mudou. Tudo de boa. Espero que vocês tenham gostado, aprendido alguma coisa com esse vídeo, ou pelo menos se divertido vendo eu fazer palhaçada na internet. Bom, eu não sei acabar vídeo, então ele vai acabar. E... acabou. Voltei. Se você quiser ver mais fotos desse look aqui, é só entrar no meu Instagram como lunascarlett.queen. E eu tenho Facebook também, se você quiser entrar lá, é lunascarlett.queen. É, mas... fica a seu critério.
Faça o que você quiser. Me siga nesse canal, dê um like nesse vídeo, dê um dislike se você não gostou, mas sinceramente eu não me importo porque eu tô lido! Gente, meu pincel combina com a peruca. E com a boca. Sou eu.